É isso, tá no meio. Tá aí. Um paralelo nessa cabeça. Meu amigo, tá ali no pau. E traz pra dentro desta final, a gente coisa quer dizer. Tá mais daqui pra roubar, pá. Tá mais daqui pra roubar. É pro mim. Não é eu. Espera, volta. É que eu tô no canto. Não, não, não. Os únicos culpados é a derrota são eu.